Ei, compadre, você conhece a Dubai? Moço, a Dubai tá vendendo lote lá no Redenciar Boa Vista, homem. Moço, o trem lá é de primeira. O bairro é ajeitado, moço. Só basta construir, uai. Lá já tem água, luz, asfalto, meio fio, luz nos postes, moço. Ainda tem uns coqueirinhos bonitinhos. Como é que nós faz pra comprar um lotinho desse homem? É só você, moço, ligar nesse telefone que tá aí marcadinho aí embaixo, e também que é zap zap, e faz o cadastro, moço. A prestação é baratinho, baratinho, homem. Você paga tranquilo, homem. É a Dubai, realizando seu sonho de morar bem. Logo acontece.